Hoje, 17/7/2021, estamos indo para o Parque Estadual do Turvo, em Derrubadas. Vamos lá ver a sua principal atração, que é o salto do Iucumã, no rio Uruguai. Esperamos que o nível das águas esteja embaixo para podermos nos aproximar das cachoeiras. Já estamos dentro do parque. Aqui tem onças, tem jaguatirica, tem gato do mato, tem aquela onça parda, que aqui a gente deve chamar de lambaio. Em resumo, tem anta, tem capivara, ratão do banhado. Estes são os famosos saltos do Iucumã no rio Uruguai. Aqui é bem a divisa entre o Brasil e a Argentina. Hoje o rio está muito cheio, mas aonde cai a água ali, ela cai num cânion com 90 metros de profundidade. Agora, do lado tem um barco da Argentina, que no Brasil é proibido, só do lado da Argentina que pode subir o rio de barco. Ele sobe, eles entram no rio, abaixo das quedas, e depois sobem o rio por dentro do quênia. Então, quando o nível da água está baixo, deve ser uma maravilha. Ali podemos ver o barco só indo no sabor da correnteza do rio. São barcos infláveis, com dois motores, mas não tem perigo, se estraga o rio. Está descendo, já vem subindo um pouco. Daqui a pouco vai passar bem na nossa frente. Olha como ele vem. Já encostou lá, mas ele vai virar para trás e subir de novo. Acho que vai deixar esse que está descendo a correnteza passar por ele. Depois ele vai subir mais. Esse canal do Tênio deve ter uns 20, 30 metros de largura. Aí imagina quando o rio está lá embaixo, 50 metros abaixo desse nível, a beleza que deve ser isso aí, andando por dentro do Tênio. Quando o rio está abaixo, você chega lá na beira do canal, lá, um pouco para cada onde está vindo o barco. Isso aqui é um
uma maravilha. Já montaram um esquema de turismo, tal, de barco, visto que pela margem dele não tem como chegar. Dá um famoso pulinho aí, aí é legal. Eu? É, aprendeu a fazer pulinho com jabuti.